Esta arte pertence ao @yonginamin. O link do Twitter estará na descrição. Alô? Seguinte, irmão. Eu tô com seu filho. Qual deles? É o quê? Qual dos meus filhos? Ah, é um meio maromba, tatuado, cara de coelho. Ah, esse é Jungkook. É, isso mesmo. Tô com ele. Não. Você não tá com ele. Ele tá com você. Como é? Que Deus te ajude. Tchau, tchau. Olá, Marilene. Alguns detalhes. Nanjun é um pai babão. Gookie saiu pra comprar leite de banana quando foi sequestrado. E ele conseguiu fugir sem nenhum arranhão. Mas eu não digo mesmo do sequestrador.